Olha, um serviço inacabado da Compesa vem trazendo transtornos para quem mora ou transita pela rua Dona Elvira, que é uma rua importante do bairro da Encruzilhada, no Recife. E segundo os moradores, essa obra, que foi iniciada há um mês, está parada. O buraco, com um vazamento de esgotos, ficou aberto e está aumentando ainda o tamanho a cada dia. Veja. O que era para ser apenas uma obra de reparo, acabou se transformando nesse problema aí. É uma verdadeira cratera que ocupa mais da metade da rua Dona Elvira, que fica no bairro da Encruzilhada, na zona norte do Recife. São quase 4 metros de comprimento e 1 de profundidade. O transtorno para os moradores começou há quase um mês, quando um cano se rompeu. A Compesa foi acionada e os técnicos vieram até aqui para consertar a tubulação. Era para estar tudo resolvido, só que faltaram dois detalhes: concluir a obra e refazer o asfalto. Por causa da chuva e do vazamento que continuou no cano, o buraco só fez aumentar e agora está ocupando boa parte da pista. As consequências são diversas. Mau cheiro de muriçoca e esse capaz de uma pessoa cair aí dentro, né? Se cair, o acidente pode ser sério. Aí é... Não resta a menor dúvida, né? De vez em quando fica um carro esperando, um, dois, três, o outro vem capaz de bater no outro. E assim vai, né? Uma rua calma, que não era para ter congestionamento, acaba tendo, né? Um meio de escoamento. Todo mundo que vem do Arruda, Bibiribe, passa aqui e vai-se embora. E não são apenas os motoristas que sofrem com o buraco. O transtorno é ainda maior para quem vive aqui na rua. Sai daí rato, muriçoca e até esse perigo aí agora, né, por causa da dengue. Agora cobrar, sabe cobrar da gente. Aí a situação aí para vocês verem aí, ó. A nossa produção entrou em contato com a Compesa sobre a reclamação da reportagem. Só que até o momento nenhuma resposta foi enviada. O programa vai até 2h30. O pedido foi feito cedo pela nossa produção. Então, aqui no fim do programa, a gente reforça para relembrar a Compesa de mandar uma resposta para os moradores da rua Dona Elvira, aí na Encruzilhada. Pelo amor de Deus.